A segunda edição do Mutirão Iris Resende aconteceu nesse fim de semana no bairro Independência, em Aparecida. O evento promovido pelo governo do estado reuniu muita gente. Pessoas que foram em busca de serviços, principalmente regularização de documentos. Facilitou mesmo, porque para mim andar com esse monte de menino de ônibus por aí, né? Aí facilitou bastante, ajudou bem. O senhor Vicente estava assinando os papéis para receber a escritura da casa própria. Eu esperei por tanto tempo, uns anos, né? Assim, 4, 5 anos, mas valeu a pena, viu? Tô satisfeito, tô feliz. E a Idete estava toda feliz já recebendo a escritura. Maravilha, amei. O mutirão facilitou você receber esse documento? Como facilitou? Montamos uma estrutura de governo com todas as secretarias, todos os órgãos do estado. Olha, uma participação sendo aprovada por todo mundo. E claro que a vacinação não ficou de fora. Estamos vacinando, está tendo uma adesão excelente da vacina, tanto da Covid, e aqui nós trouxemos a novidade que é a influenza também. O prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, e Daniel Vilela também compareceram ao mutirão. É de muita valia esse apoio que o governador recebe nas cidades para fazer um evento como esse. Quem ganha é a população. O governador fez um golaço aí ao instituir esse programa, a fazer com que nesse momento, onde o governo tem melhores condições, possa estar próximo da população, oferecendo serviço e promovendo os investimentos. O mutirão Iris Resende é uma oportunidade da população ter acesso a vários serviços oferecidos pelo estado. E para 2022, a promessa é de que outras cidades de Goiás recebam o mutirão. Nós vamos fazer mutirões agora, atendendo a população, levando o governo todo para prestar o serviço aí no sábado e domingo da população do estado de Goiás.